Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. É isso aí. Juntos eu, você, com o som da vocação. Eu desejo que tenhas um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. E quero que você possa viver esse momento da sua vida com muita alegria e esperança. Sim, que o seu sim seja sem medo. Por quê? Porque estamos em vocação, porque somos vocação. Papa Francisco é quem nos diz isso. E aqui está a beleza de nossa vida. Hoje, estar inteiro aqui, aonde estamos, fazer do agora um momento que com certeza não volta mais. Então se desafie a buscar viver bem as mais pequenas coisas. Diga sim à vida, sem medo. Diga sim à vida, sem medo. Vocação, sim à vida, vocação, graça e missão, os caminhos com Maria e Jesus no coração. Vocação, sim à vida, vocação, graça e missão, os caminhos com Maria e Jesus no coração. Olha só, você há de concordar comigo que vivemos um grandíssimo desafio. Qual? Entre tantos planos e atividades diárias, colocarmos Deus nelas, em cada uma. Procurar fazer a sua vontade. Põe desafio nisso. Eu, você, nós sabemos que não é fácil. Porém, admitimos com toda certeza que não é impossível. Madre Teresa nos ajuda nesta situação quando nos diz: eu sou apenas um pequeno lápis na mão do Senhor. Ele pode apontar ou afiar o lápis e pode escrever ou desenhar aquilo que ele quiser e onde ele desejar. Se o escrito ou o desenho forem bons, apreciamos não o lápis ou o material empregue, mas aquele que os utilizou. Eita! Essas palavras são profundas e ao mesmo tempo simples. Você não acha? Colocar-se nas mãos de Deus não é nos anular, não é sermos radicais conosco mesmos, não. É deixar Deus fazer parte de nosso dia, é desacelerar um pouco, é escutar mais, é ser mais generoso, mais amigo, tipo assim. É ser talvez mais simples e aproveitar mais da beleza das pequenas coisas. Assim podemos prestar mais atenção em nós mesmos e naquilo que nos rodeia. Fazermos escolhas mais ousadas. Dentre essas escolhas vem o sim à vida, o sim àquilo que Deus quer para mim, para você. Sim à vocação. Não tenha medo. Faça comigo uma prece. Feche seus olhos. Sinta o seu coração.
a vida pulsar dentro de você. Colocar tudo o que vai dentro de nós nas mãos de Deus, rezando. Sim, eu creio em Ti, meu Deus. Dá-me o Teu Espírito Santo para que eu Te pertença totalmente. Nunca me separe de Ti e Te testemunhe com o corpo e com a alma durante toda a minha vida, em obras e palavras, em bons e maus dias. E Deus com certeza vai nos dar esta resposta. Sim, meu querido filho, eu também creio em Ti. Meu filho, eu te darei o meu Espírito e até a mim mesmo. Nunca me separarei de Ti, nesta e na vida eterna. Estarei sempre nas Tuas obras e nas Tuas palavras, mesmo que me esqueças. Estarei sempre aqui, em bons e maus dias. Muito bem, bora lá viver bem então? Esse é o convite, ser feliz escolhendo bem a vocação. Jesus, bom pastor, espera por você. Dúvidas? Perguntas? Vem, conversa com a gente. E eu te deixo o meu abraço, a minha prece, a você que esteve comigo neste programa Som da Vocação. Irmãs Pastorinhas, uma vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.